Ah, mas canta bem, mas eu não quero. Pronto. Mas prega demais o homem, eu não quero. Eu quero aquele analfabeto que não sabe nem falar nada, é esse que eu quero. Deus confunde os sábios, porque ele escolhe quem não tem, quem não é, quem não sabe, quem não pode, é esse. Aí a Bíblia fala assim, então passou Eliabe, e o profeta levantou para ungir, Deus disse não quero. Aí passou Abinadab, ele levanta para ungir, Deus diz não quero. Passou Natanael, ele levanta para ungir, Deus diz não quero. Passou Rael, ele levanta para ungir, Deus diz não quero. Passou Samar, ele levanta para ungir, Deus diz não quero. Passou Assã, ele levanta para ungir, Deus diz não quero. Jessé ficou decepcionado, ele falou que trouxe os melhores, os mais altos, os mais bonitos, os mais bem arrumados. Deus disse, não quero. Aí o profeta disse, mas escuta, tem mais algum filho aí? Ah, eu tenho um aí, que nem para reunião não convidei. Irmão, Deus está à procura daquele que nem para reunião foi convidado. Ainda tem o menor. Isso aqui é lindo. Menor e está trabalhando. Deus não usa vadio. Deus tira do serviço, às vezes, para vir para o evangelho ganhar menos do que lá. Né, pastor? Né, pastor Enoque? Tira de lá, ganhava mais lá para ganhar menos aqui. Mas a paixão por almas, a paixão por missões, levanta a tua mão e glorifica. Mas a comida já está na mesa, ninguém senta enquanto ele não chegar. Que coisa linda. Aí já começou a ser importante. Ninguém vai comer nada enquanto o menor não chegar. Vamos buscar ele. A Bíblia não relata quem foi buscar Davi. Vamos dizer que foi o irmão de Davi, Eliabe. Bonitão, fortão, robusto. Ele vai lá e diz, olha Davi. Se fosse nossa linguagem, cara, profeta lá em casa com chifre de azeite para ungir um de nós como rei. Você acredita que eu não passei? Você não passou? Não. E Abinadab? Deus falou, não quero o Abinadab. E Assã? Deus rejeitou. E Samar? Deus disse que não queria. E tem mais uma. Ninguém vai sentar ao redor da mesa enquanto você não chegar. Ah, que coisa linda. E lá vem Davi. Viva comigo essa cena. Eu acho lindo os detalhes da Bíblia. Quando a Bíblia fala assim. E Davi era ruivo. Vermelho, cabelo vermelho. Se fosse hoje era bullying, não é? Por que falou isso? Porque naquela época, irmão, uma pessoa ruiva era chamado projeto falido. Isaú era ruivo, vendeu a sua primogenitura, projeto falido. Adão era ruivo e pecou, projeto falido. Agora aparece mais um ruivo. Deus procura um ruivo aqui esta noite. Deus procura um ruivo para levantar aqui esta noite. Levanta a tua mão e glorifica. O que eu acho lindo aqui, irmãos, é que quando Davi chega, viva comigo essa cena, os irmãos tudo ali emburrado, beiçudo, como diz no Paraná, beiçudo, não me chamou para cantar. Davi chega. Quando o profeta olhou para Davi, irmão, desprezou. Como que diz na mente? Não pode ser. Eliabe tão bonito, alto. Mas Deus escolhe quem? Deus queria. Não era alguém com perfume importado. Deus queria alguém com cheiro de ovelha. Você não entendeu. Deus está à procura de alguém com cheiro de ovelha. Os outros tinham o cheiro de unguento, de perfumes, ali terrestre, mas Deus queria alguém com cheiro de ovelha. Nenhum obreiro pode ser obreiro se não tiver cheiro de ovelha. Levanta a tua mão, abre a tua boca e dá glória, porque Deus está falando aqui. Ele olhou para Davi e pensou, não é ele, não pode. Sabe o que eu acho lindo, irmão? É que para todos os irmãos de Davi,
o profeta levantava para ungir, Deus dizia não. Para Davi, o profeta não levantou, Deus mandou, levanta. Você entendeu? Para todos os irmãos de Davi, ele levanta para ungir, Deus diz não. Para Davi, ele não levantou, Deus diz, ô profeta, levanta. Unge esse aí, come here, my brother, vem cá, meu irmão. Unge esse aí que está aí. É esse que eu quero. Mas eu não tenho, Senhor, é este. Mas, Senhor, é este. Não vou o Davi tem um ciúme do cabelo, não vou derramar. A Bíblia fala que ele pegou o chifre de azeite no meio dos seus irmãos e ungiu a Davi. E a Bíblia fala assim, e quando Davi foi ungido, o Espírito do Senhor, o Espírito se apoderou de Davi. Foi assim, ó. Quem fala mal de você, fala mal de mim. Quem brigar com você, pega a briga comigo. Ou você vai matar leão, urso e gigante e vai sentar no trono de Israel.